Sucesso se constrói com trabalho, fundamentado no comprometimento e na satisfação de quem adquire e quem entrega. Nós, da Mitre, vivemos o seu projeto de vida. A compra de um imóvel é um grande momento na vida, mas a compra de um Mitre vai além. Uma empresa familiar com mais de 50 anos de atuação no setor e inúmeras obras realizadas. Nos orgulhamos da nossa seriedade, transparência e extrema qualidade, certificada pelo ISO 9001. Você garante maior valor agregado, alto potencial de valorização, facilidade de revenda e mais tranquilidade e segurança para a sua família. Os empreendimentos Mitre Realty são únicos, planejados por uma equipe dedicada a cada detalhe, pensados especialmente para concretizar sonhos e atender às necessidades de seus clientes, pessoas especiais que valorizam as melhores escolhas. Sempre nós somos provocados a fazer coisas melhores, mais eficientes, com mais qualidade. Então nós podemos propor fachadas diferentes, plantas com mais iluminação. Isso tem sido muito enriquecedor, acredito, para as duas empresas. Eu trabalho para a Mitre já há alguns anos, eu fiz vários empreendimentos e tem sido uma parceria ótima, porque eles me dão liberdade de propor novas coisas, novos usos ou desenhos. Eu gosto muito de trabalhar com a Mitre. A gente tem uma identidade, né, de ideais, de projetos, de tudo. Então é muito bacana, eu adoro. Você pode contar com a Mitre em qualquer momento. Pode acompanhar o desenvolvimento da obra de seu novo lar pelo nosso site. Além da comodidade de ter um arquiteto Mitre para orientar a personalização de sua unidade, permitindo escolher diferentes opções de revestimento, louças e metais antes do apartamento ser entregue. Sempre que você tiver alguma dúvida, pode entrar em contato com nossa central de atendimento. Nossa equipe é preparada para dar o suporte necessário para que sua experiência de adquirir um apartamento seja a melhor possível. O seu projeto de vida ou o seu próximo investimento é seguro e transparente com a Mitre.